Boas, pessoal do YouTube, e então hoje vamos ver o vídeo do Via Infinita. Ele diz que aquilo não é para ele. Isso, vamos lá ver se isso é verdade ou se isso é mentira. Vamos lá ver. Espero que tenham gostado da musiquinha. Está aqui no fundo, né? E bora lá para o vídeo. Espero que gostem. Mas é mudar de tela. Ok, estão a ouvir reagindo ao Via Infinda. Via Infinda é um canal que tem 870 mil seguidores e tem por média de visualizações 300 e tal mil por mês. Por isso, agora ela tem 50 mil, 51 mil, como vocês estão aqui a ver, mais de 9 mil e 500 mil 500 likes, peço perdão. E ora lá, vamos ver o que é que se trata aqui deste vídeo do Via Infinda. Ok. Oi, eu estou procrastinando durante 5 dias. Estou aqui em Florianópolis e estou na casa deste cara. E aí, galera? Esse aqui é o Rafael. Ok, porque é que tu estás procrastinar. Não sei como é que fala essa palavra, porra. Ai, meu Deus, sou muito burro. Sou muito burro. Não sei falar procrastinar. É isso, é isso. Procrastinar, é isso. Meu amigo, conheci em Londres, a gente trabalhou junto. E ele tem uma banda de Pink Floyd, cara. Eu fui no ensaio deles essa semana e a gente cantou uma música do Pearl Jam e a gente tá ensaiando pra cantar melhor dessa vez. Mas isso é o mais divertido dessa arte. É que dá para cantar. Temos que cantar bem nessa arte, não é? Mas isso, ok. E agora vou deixar ficar o vídeo a rolar, a rodar para vocês. Pizza, churrasco, piscina, lazer, natureza, exercícios. E pra não falar que a gente não ficou sem fazer nada durante 5 dias, nós fomos para o centro da cidade. Praça Central da cidade. Essa aqui é a igreja da cidade. Encontrei um inscrito no meu canal. Essas são as pessoas da cidade. Esse é o Bromobil. Shopping da cidade. Esse é o McDonald's da cidade. E realmente, cara, além. Ok, ainda bem que já acabou essas enumerações. Já estava farto. Ai, meu Deus, eu não aguento mais este YouTube, a sério. Não aguento mais este YouTube. Vou ter que mudar a plataforma. Além disso, a gente só ficou comendo, fazendo nada, dormindo. Esse cara cozinha muito bem, já são 10 horas da manhã e só pra você ter uma noção, o Alex ainda tá dormindo. Ai, meu Deus. Olha só isto. Ele vai entrar no quarto. Acorda, viado. E se ele estivesse assim, eu vou ter uma punha. Ah, se estivesse assim. Ah, entrava no quarto, ele assim. Ele, oh, viado. Viado. Oh. Meu Deus do céu. Ai, Deus me elimina. Tá, chegamos aqui em Jurerê, é um dos bairros mais ricos aqui de Florianópolis. Eu acho que é o mais rico, na verdade. E tem umas casas extremamente sinistras. Nesse bairro. Pois é, pessoal, por acaso eu tenho uma casa assim. Não é bem assim tão grande, mas metade da divisão é assim, por isso. É, vivo bem também. Então, brincadeiras à parte, sério. Não vivo, pelo menos, numa autocaravana. É. Coisa estranha. As casas são extremamente ricas, as pessoas são muito ricas. Elas acabam tendo casas extremamente grandes assim. Que pra mim, se eu fosse rico, eu continuaria morando no Bromobil. Eu não gastaria. Essa casa que deve valer fácil uns 14 milhões, 15 milhões de reais. Eu acho que não. Mas
você também é rico. Você também é rico, por quê? Porque tem canal no YouTube e ganha para isso. Ganha para o canal do YouTube, acho eu, não sei. Mas acho eu que também deve ter uns milharzinhos na sua conta. Ah, eu não tenho porque não, nem a monetização tem ativado. O YouTube é tão triste. O YouTube é tão triste. Já me mandaram para o meu canal à revisão por tantos meses. Por tantos meses já mandaram o meu canal à revisão. Por isso, vejam só. Já tem 4, 5 meses que o meu canal está a rever. Ainda assim não tenho a ativar a monetização do meu canal. Tenho 28 mil inscritos, 28 mil subscritores e mesmo assim não estou a ver resultado nenhum para a monetização. Ah, é vida. Moraria ali não. E essa aqui é só uma casa simples nesse bairro. É extremamente grande, tem entrada para carro, tem uma escada no pátio. É muito bonita, mas é só uma casinha simples. Ah, e você deve estar se perguntando. Mais vale ter uma casa simples do que morar num Bromovil ou numa autocaravana. A sério, agora vou estar com isto. Essas casas grandes têm uns carros assim meio populares na frente delas, mas esses carros com certeza são de funcionários que trabalham para manter a casa. E é muito bonito essas casas, muito legal, só que eu, se eu fosse, é o que eu falei, se eu fosse rico, eu acho que eu não moraria numa casa dessas assim, porque você tem muitos custos para só para manter a casa, você tem um espaço muito grande e desnecessário. Você tem que ficar botando câmera na tua casa com medo de alguém entrar. Então, pra mim, eu não faria isso. Pois é, pessoal, morem numa autocaravana, que é melhor do que ter o vosso próprio conforto, né? Assim é melhor e é mais seguro morar numa casa do que morar num Bromóvel, penso eu. Esse aqui são alguns prédios desse bairro. Parece que cada apartamento custa 2 milhões de reais. E só por curiosidade, também não estamos fazendo nada. A gente vai ligar nesse número para perguntar quanto que é um apartamento aqui. Olá, boa tarde. Boa tarde, tudo Sim, bem? tudo bom. Eu só queria saber o preço mesmo de um. A partir de quanto aqui que começam os preços aqui? Esses apartamentos aí, eu tenho um apartamento menor que é de 165 metros privativos. Sim. A pedida é 2.100. 2 milhões e 100, ok. Ok, muito obrigado pelo seu tempo. A partir de 2 milhões e 100 mil reais. Tá, agora esse lugar aqui que a gente entrou aqui é tipo um lugar de festa que é extremamente caro, vocês vão ver. Primeiro que tem saída pra praia, aí aqui fica tipo DJ de festa, e aqui são as mesas e tal. Parece que aqui são os camarotes e uma noite nesse camarote, em uma noite de festa, custa fucking 20 mil reais. E como se não bastasse 20 mil reais ali, se você quiser reservar um lugar aqui, cara, são 40 fucking mil reais, meu. 40 mil reais, cara. Pra uma noite. E é que eu tô falando, cara, não sei se é porque eu sou assim ou como é que a pessoa gasta 2 milhões em uma casa, como é que a pessoa gasta 20 mil reais. Eu não faria isso nunca. A resposta é simples, é porque não quero morar numa autocaravana. Essa é a resposta. Ai, meu Deus. Mano, porque 20 mil reais em uma noite dá pra ajudar muita gente. O cara gasta em uma noite, mano. Se eu tivesse uma grana assim, cara, eu ia aproveitar meu dinheiro muito mais. Prefiro viver simples do que ter, tipo, uma casa dessas sinistras, grandes, em que mora só uma pessoa, sendo que pode demorar muitas mais pessoas lá. Então é isso, cara. Pra não falar que eu não fiz nada, tô aqui na praia. Apesar de não gostar de praia. E ontem a gente tava assistindo uma parada muito legal no YouTube chamado Ultimate Beastmaster. E a gente teve uma ideia genial. Esse aqui é o Brombil. E vocês já sabem que é muito complexo montar o Brombil, desmontar e também botar os cadeados e ir lá pra cima encher a água. Então nós vamos fazer isso no tempo recorde. Eu vou competir contra o Alex.
E quem perder vai fazer o seguinte, cara. Porque aqui a gente tá em Florianópolis e aqui tem uma praia no extremo sul da ilha e outra praia no extremo norte da ilha. Quem perder vai ter que ir andando desde o extremo sul até o extremo norte da ilha. Não, não dá. Dá? Eu calculei, dá 65 km. Com 13 horas andando, cara. Sem mochila. Eu morri a meio do caminho. Com o calor que está, eu morri a meio do caminho. Nem ia. Morria. Simplesmente morri a meio do caminho. Não dá para mim fazer essas postas. No que me pagassem 3 milhões eu ia. Porra, 3 milhões dá uma grande ajeitosa. Não sei nada, você vai ter que andar tudo em um dia. Não dá não. Dá, cara. Começou, a gente vai ter que entrar aqui, abrir o fogão, esquentar a água, sair, dar a volta na van, pegar esse balde, ir pro mar, encher o balde e colocar a água toda aqui. Depois a gente volta pra van, abre essa porta, pega esse miojo, coloca a água fervida dentro do miojo, monta essa cama. E depois que montar essa cama, vai ter que tirar uma foto estilo foto blogueirinha de Instagram. E quem perder, quem fizer isso mais lento, vai ter que andar do sul até o norte da ilha em um dia. Ele falou que é impossível. Tá pronto? Valendo. Machucou a mão aí, cara. 20 segundos só pra abrir a van. Ele enche a panela de água. Nossa, não. Cadê o isqueiro? Merda, isqueiro. É isso que faz ser ansioso. E não ter casa própria. Ai, eu tô zoando muito ele. Peço desculpa, mas... Brincadeiras à parte. E se passaram um minuto e ele tá botando fogo na cozinha. Como o amigo dele disse, ele está botando fogo na cozinha. Ai meu Deus, não aguento mais. Ele vai encher o balde com água do mar. 1 minuto e 29. Rodeu praia. Caralho, molhou tudo, velho. Água salgada dentro dos canos. Ele vai montar a cama. E ele tira o sofá. Ele geme de novo. Ele faz merda. O celular, deixa a foto pro Instagram. Acabou. 4 minutos e 25. 4 minutos e 25. Agora que você que falou que andar do sul ao norte da ilha é impossível em um dia, cara. Você tem que fazer muito mais rápido que isso. Neste lugar lindo, a aventura começa. Ele abre a primeira, começa por baixo. Ele vai pra cima. Ele erra o caminho. Ele pega a água, ele deixa a água derramar. Ele liga o gás, ele liga o fogo. Ok, essa parte ele pegou, ok. Ele pegou o balde, ele corre. 1 minuto. E lá está o guerreiro. Ele volta, tô com meu celular. Com o pé cheio de lama. Ele sobe, ele enche e derrama a metade. Ele não tá nem aí. Olha o pé dele. Ele tem muita dificuldade. Ele tira o sofá. Ele começa a tirar a primeira cama. Eu podia ajudar com essa parte, mas eu não vou ajudar. Ele acionou o alarme do carro sem querer. Ele descansa. Aí ele bate a cabeça. E ele ainda faz propaganda pra marcas que não estão pagando a gente. Ganhei, pô! Ok, mano, 3 minutos. Parabéns, cara. E eu perdi. Esse aqui. E foi ele que fez a aposta, agora pensem. Foi ele que fez a aposta. Por isso, vai ter que andar todo santo dia a pé. Coisa que eu não faria. Nem que me pagassem 3 milhões de euros. Euros não é reais. Porque 3 milhões de euros. São 5 milhões ou 10 milhões de reais. Não andaria. Esse aqui é o mapa da ilha. Em breve eu estarei andando do sul até o norte de Florianópolis. Se você aí me ver pelo caminho, me ajude, cara. Nem que seja com um pedaço de pão. Só que com o Bromobil eu consigo morar de graça em um bairro de ricos. Aquele ônibus tem 2 rodas na frente. E é isso aí, meu. Natureza. A natureza. E o pedaço de lata. Deu o cadeado? Tá lá dentro. Ok, agora isto não está patrocinado, por isso pode deixar ficar aí, para não mover isto. E...
Depois de termos acabado de ver uma frase filósofa do Pia Infinita, ou Infinita, pode ser vida infinita? Não, vida infinita. Infinita. Enfim, depois uma frase histórica, o que é que podemos aprender com isto? Não andem em autocaravanas. Só. Por favor, a sério. Só quem for parque levar para o parque de campismo, a sério. Isso sim é aceitável, mas agora aquilo não é aceitável. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Fui.